ano de 1700, um lavrador chamado Plácido encontrou na selva a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Plácido levou-a para casa e, segundo a lenda, a santa desapareceu no dia seguinte, voltando ao seu antigo lugar na mata. Sempre que o lavrador trazia a imagem para casa, ela voltava à selva e por isso se resolveu transferi-la para o palácio do governo, mas também de lá desapareceu. Tentaram o passo episcopal e depois a catedral. Em ambas as vezes, o fenômeno se repetiu. Construiu-se então uma ermida na selva, no local do achado, onde a santa passou a ser adorada pela população. Todos os anos, realiza-se em Belém, no segundo domingo de outubro, a procissão do Círio. Ela se repete há 200 anos, em homenagem à Nossa Senhora de Nazaré. O nome Círio vem do latim Cereus, que significa cera, designando uma tocha grande com uma vela da Páscoa. A primeira procissão do Círio foi idealizada por Dom Francisco de Souza Coutinho, capitão-geral do Rio Negro e do Grão-Pará. Dom Francisco, impressionado com a devoção dos habitantes da cidade à Virgem de Nazaré, resolveu organizar uma grande feira regional a ser instalada em frente à ermida, da qual deveriam participar todos os municípios do estado. No dia 3 de junho do ano de 1793, começaram os preparativos, mas a 24 do mesmo mês, Dom Francisco adoeceu. Temeroso de não poder estar presente à inauguração da feira, marcada para setembro, prometeu, caso ficasse bom, levar a imagem da santa da pequena ermida onde estava depositada até o Palácio do Governo. Em palácio, mandaria celebrar uma missa pelo capelão e, em seguida, acompanhado pelo povo, iria em procissão novamente levar a imagem de volta. Dom Francisco ficou curado e cumpriu a promessa no dia 8 de setembro. Sai da Catedral de Belém para a Basílica de Nazaré, acompanhado hoje por 400 mil pessoas. Puxar a corda é a mais importante das promessas do Círio. Ela impulsiona a carreta que conduz a Virgem e sua berlinda. Trata-se de uma penitência devido às grandes dificuldades que a tarefa apresenta. A instituição da corda data do ano de 1885. Anteriormente, o carro da santa era puxado por uma parelha de cavalo. Mas no Círio daquele ano, uma enchente da Baía de Guajará alagou a parte baixa da cidade. Os cavalos não tiveram força para continuar. O povo amarrou as duas extremidades de uma corda carreta, levando a santa até a igreja. O carro das promessas tem a forma de um escalé, onde as pessoas depositam oferendas de cera em pagamento de favores atendidos. Esse carro figurou pela primeira vez no Círio em 1853. Do Anjo Custódio surgiu no século XIX de uma lembrança de Dr. Ângelo Custódio,
cuja filha acompanhava o Círio trajada de anjo. Os romeiros carregam pedras, cruzes e potes com água oferecida aos que puxam a corda. O carro dos fogos é em forma de castelo com bandeiras de várias nações, cuja finalidade é conduzir foguetes que são largados durante a procissão. O carro dos milagres é uma alegoria que representa o fato ocorrido com o nobre português Dom Fuas Roupinho em 1182, salvo de cair de um despenhadeiro quando caçava, por ter invocado o nome da virgem. Depois de 4 horas de percurso, o Círio chega à Basílica de Nazaré. Muitos abandonam a procissão antes de chegar ao final. Mas para os que continuam, é importante ficar junto à Virgem até os últimos instantes da caminhada e assistir à missa de encerramento. Mulheres e as crianças que os acompanham arrancam em busca de um lugar na igreja. É uma batalha árdua com muitos obstáculos, mas não suficiente para suplantar a violência que explode com a excitação da fé.